Fala pessoal, tudo tranquilo? Estamos aqui de novo, mais um vídeo da Saveiro Extreme. Rapidinho, queria mostrar pra vocês uma coisa que tá suja pra caramba. Esses dias tem chovido muito aqui em Brasília. Eu já fiz um videozinho elogiando como esse carro é silencioso, né? Por incrível que possa parecer, porque carro da linha Gol, né? Mas eu andei com ela, achei ela super silenciosa. Recentemente eu comecei a escutar um rangidozinho aqui nessa região aqui, do meu lado direito. E eu achei que era o cinto de segurança, podia estar vibrando, eu não sei. Hoje que eu fui perceber que eu acho que é isso aqui. Provavelmente aqui, esse banco como tá. Ele tá com uma baita de uma folga aqui, ó, um encosto. E não é normal, porque o do motorista não tem, ó. Não tem folga. Vou ter que levar pra pedir pra verificar isso aí, tirar essa folga.